Fala galera, aqui quem fala é o PEC, começando aqui mais um vídeo de Minecraft. Bom, esse vídeo vai ser um pouco diferente para quem é inscrito no meu canal, porque eu tô concorrendo para ser redator do blog de games chamado Games Fever. Quem não conhece, visita lá, é um blog bem legal que faz vídeos comentados de diversas plataformas como PlayStation 3, Xbox, Xbox 360, Nintendo Wii e outras plataformas como portáteis. Bom, blog bem legal, eu tô concorrendo para ser redator. Eu fiz isso aqui, isso é a primeira, vamos supor, uma escultura aqui bem interessante aqui pra como se fosse a minha entrada, né, entre aspas, né, pra primeiro vídeo aqui pra como tentar ser redator, bem legal. Tentei fazer uma escultura, não ficou muito boa, até porque a parte do Fever é itálico e não é muito fácil fazer itálico no Minecraft. Bom, então eu vou dar uma saída aqui. O que que eu vou mostrar pra quem? Agora eu vou entrar pra parte pra quem tá me vendo na Games Fever. Bom, eu vou mostrar aqui uma coisa que se chama Adventure Map. Adventure Map no Minecraft é um mapa qualquer que ocorre uma história e você vai jogando essa jogando enquanto essa história é contada, como se você fosse um personagem de um filme. Um exemplo. Vamos supor, tá convertendo o um mapa aqui agora, mas eu vou dar uma explicada. Esse mapa se chama Escapercraft e eu tô usando o texture pack chamado S-Packs. Queria primeiro, eu acabei me esquecendo de me apresentar, apresentei no começo do vídeo, mas meu nome é Pack. Tenho aí 16 anos, tudo mais. E eu vou fazer concorrendo aqui para ser redator, para trazer vários gameplays de vários jogos, não só de Minecraft, mas abordando um pouco mais de Minecraft, porque é um jogo que eu gosto bastante. Bom, retornando ao Adventure Map, como se fosse um Indiana Jones, um jogo de aventura, que você corre aqui sendo o personagem muitas das vezes, dependendo do texture, dependendo do Adventure Map, sendo o personagem principal. Bom, já começa aqui numa cela, numa cadeia, num lugar um pouco estranho. E já tem aqui: Welcome to my lair, your nasty little strip mining twerp. Nossa, ele aqui falou, me chamou de Nanico, falou que isso aqui é o reino dele. Quem que falou isso aqui? Foi quem? Please enjoy your stay, Herobrine. Herobrine falou isso pra mim, pra eu sentir-se em casa, gostar da minha estadia. Quem que é Herobrine? Bom, pra quem não sabe, Herobrine é o irmão, é como se, no mito, né? É o irmão do Notch, que no caso é um cara parecido com o Steve. Quem não sabe, o Steve é a skin padrão do Minecraft, que é aquele boneco que tem a calça azul e a calça e a, quer dizer, a calça azul e a camiseta verde. E o irmão dele seria um fantasma. É obviamente que ele não existe no jogo, eu acho, né? O próprio Notch confirmou que ele não existe, mas vai saber, né? Bom, aqui eu vou abrir a porta, muito simples, tem um botão aqui. O Adventure Map envolve alguns enigmas, né? Aqui é bem simples de você passar. Passei, né? Tranquilo. O que que tem aqui? Ah, já tem uns textos aqui. E o pass de, e, é, ah, eu passei no teste de QI, você não é um completo idiota. Ainda bem. Now play, time is over. Agora a brincadeira acabou. No hidden button here. Please return. Não tem nenhum botão aqui. Pode retornar. Pode retornar para sua cela e começar a ser um bom garoto. Tá, e agora? Bom, eu não posso quebrar essa porta, que seria, se não me engano, contra as regras. O que que eu posso fazer aqui? Deixa eu ver. Por que tem. Eu não sei se faz sentido essas coisinhas aqui. Deixa eu ver. Deve ter alguma passagem por aqui, algum botão aqui do lado. Aqui em cima. Não, não tem nada aqui. Como que eu vou fazer? Aonde será que é o botão? Ele falou que também não tem no hidden button. Deixa eu ver. Eu não tenho nada aqui no meu inventário. Aqui não tem saída já. Vixe, eu tô preso. Deixa eu ver o que a gente tem que fazer aqui. Bom, isso aqui é ao vivo, então às vezes pode ter alguns fails, alguma coisa assim. Porque já que é Adventure Map, eu sou proibido de quebrar os blocos. Eu não posso simplesmente fazer uma picareta aqui, não sei da onde, quebrar a porta aqui e sair andando. Até que não teria graça, né? E seria contra as regras da história. Alguns blocos eu poderia quebrar. Uns blocos eles são demarcados com alguma cor de mais forte. Vamos supor, isso aqui é bem diferente daqui, porque tá, do lugar em questão, né? Porque tá tudo com pedra e tem essa coisa marrom aqui que eu não sei o que é. Nesse texture pack eu não conheço isso. Bom, eu vou quebrar ele aqui e vou ver no que vai dar. Se for alguma coisa errada, a gente devolve, né? Qualquer coisa aí, né? Vamos ver o que é isso aqui. É um bloco bem forte, né? Tá demorando até pra eu quebrar. Beleza, eu quebrei. Tem um creeper lá embaixo, aqui é uma vala. Tá, então tradução, não é aqui. Não é aqui literalmente. Bom, o que tem aqui? Tem uma tocha, nada interessante. Eu vou deixar ela no lugar de novo. Tem que tomar cuidado pra não cair ali. Aonde será que eu tenho que passar agora? Vixe, eu não sei. Agora eu vou ter que dar um corte, será? Eu não sei onde eu passo. Beleza, eu acho que eu vou pensar aqui, vou dar uma olhada aqui. Daí quando eu achar que eu sei, eu volto aqui. Só pra não perder muito tempo de vídeo, porque o tempo é curto, é de 15 minutos.
Bom, galera, eu voltei aqui e eu tive que reinstalar o mapa de novo porque eu acabei percebendo uma coisa muito burra. Bom, eu tirei o texture pack, mas o texture pack, aquela coisa ali que eu acabei quebrando, era na verdade um forno. E nesse forno deve ter alguma coisa que vai me ajudar a passar pela aquela porta. Eu não acabei quebrando aquilo lá porque na visão de cima eu nunca tinha visto um forno usando aquele texture pack. Por isso que eu acabei não percebendo. Então eu tô com aqui normal mesmo, default. Bom, eu vou aqui abrir aqui a porta, essa parte a gente já sabe. E aí, aqui ó, é um forno, tá vendo? Se eu tivesse com a textura normal, eu poderia ter visto. Nesse forno tem duas cobblestones, um coal, que é carvão, e tem três diamantes. Beleza. O que que eu vou fazer com esses itens aqui para poder abrir essa porta? No caso, eu precisaria desses itens pra abrir a porta, a mesma coisa que eu precisaria do outro lá, que no caso seria um botão. E o pior é que eu não sei como que faz um botão. Deixa eu pensar. Botão acho que é com stone ou cobblestone. O diamante acho que não tem nada a ver. Não sei o que que eu posso fazer com diamante, porque normalmente em Adventure Map diamante é somente como para contar como pontuação, entendeu? Então, a maioria dos Adventure Maps que você for baixar não vai ter um. Opa! Os diamantes não vão fazer tão uso assim, porque eles seriam como uma forma de pontuação. Que no final, o tanto de diamante que você juntou seria o total de pontos que você conseguiu no Adventure Map. Bom, eu vou queimar isso aqui porque eu não sei como que faz o botão, mas eu tenho quase certeza que é com stone ou com cobblestone. Então vamos queimar aqui para fazer stone para ver se dá para fazer. Vamos lá. Aí queimei. Vamos ver se dá para fazer agora. Aí deu para fazer isso, boa. Aqui vou pegar esse botão e aqui eu vou enganar o Herobrine, já vou passar. Aê. Ixi, já me ferrei já. Opa, o que aconteceu agora? Vamos ver. It's been fun talking with you, but Project Runway is on and I can't watch you and a bad reality TV at the one time. Ah, entendeu? Então, it's been fun. Então, foi engraçado brincar com você, mas o Project Runway is on. Runway deve ser fugir, embora está ligado. And I can't watch you and bad reality TV at one time. Então, ele não pode ver eu ao mesmo tempo e ver reality show. É isso que eu entendi. Ah, o meu inglês não é muito bom. Aqui agora tem o wood, eu não sei o que eu vou fazer com o wood, né, no caso, o wood é feio, né? Bom, vamos ver o que a gente vai fazer. Eu só queria deixar uma coisa bem clara, para quem é inscrito no meu canal já, mesmo que eu não me torne redator do GameSphere, eu vou continuar com essa série do Adventure Map, até que eu achei interessante agora. E caso eu não torne redator e quem me viu pela GameSphere achou interessante, se inscreve no canal que daí eu vou atualizando até o final dessa Adventure Map. Bom, eu não sei o que eu faço com um pedaço de madeira. Eu não sei se eu queimo ele ou coloco ele pra subir. Na verdade, se eu usar ele pra subir aqui, eu não vou conseguir subir. Tem um forno aqui, tem diamante. O que eu faço agora? O que eu posso fazer? Ah, pera, já sei o que eu posso fazer. Eu posso fazer wooden planks. Isso, daí o que eu faço com wooden planks? Opa! Eu tô vendo barulho de zumbi já. Deixa eu ver se tá muito alto. Opa, nossa, fui no pique aqui. 10, vamos ver. 1, 2, 3. Tem três, ou eu posso fazer uma picareta. Na verdade, quebrar os itens seria contra as regras, então eu acho que eu tenho que usar esse aqui mesmo. Opa, vamos colocar aqui, aí que não vai ter esse problema. Aí, usei dois, sobrou dois ainda. Aqui, consegui. Ixi, tem algum bicho gritante aqui. Tem água, porque caso eu me queime na lava, eu posso me curar, entre aspas, aqui. Vamos ver o que está escrito. Congratulations, your ingenuity has earned your to the right to avoid a slow death by starvation and instead to die in a fire. Parabéns, a sua ingenuidade conseguiu fazer você ter o direito de avoid escapar de uma morte lenta e dolorosa para morrer no fogo queimado. Nossa, que cara do mal. Ah, tem mais uns itens aqui, tem wood, tem ferro. O ferro deve ser outra forma de pontuação. Eu vou pegar essa wood e vou transformar novamente em wooden planks. Eu tenho 6 agora. Beleza, agora de algum jeito eu tenho que conseguir passar do outro lado com 6. Vamos ver o que consigo fazer aqui. Eu não sou muito bom pra pulo no Minecraft. Você vai usar bastante a Adventure Maps essa sistemática de pular. E agora que eu lembrei, porque eu sou um otário, que madeira queima na lava. Então vamos logo aqui, porque eu não quero morrer. Aí, olha lá, já deve estar queimando lá. Nossa, não queimou. Normalmente a lava queimava, né? Vamos ver aqui. O que tem aqui? Tem um forno? Só isso mesmo? Eu só tenho um forno. Eu tenho flint e stick. O que eu tenho aqui no outro lado? Não tenho nada. Tá bom, olha lá, já tá queimando, viu? Então ainda bem que eu passei rápido. What part of you
The Af, don't you understand? Eu acho que deve ser die, ele deve ter escrito errado. Que parte do morrer você não entendeu? Ah, eu vou sobreviver, filho, eu sou fera. Nossa, tem um abismo do mal aqui. O que que eu vou fazer aqui? You have disabled the elevators. Now you just turn around, go back to your teeny but comfortable cell and die. Nossa, ele tá bravo comigo. Harry Barney me odeia. Bom, ele falou assim que ele desativou o sistema de elevadores, então é pra eu voltar pra ser um bom garoto, né? Como sempre, voltar pra minha cela e morrer. Ela tá queimando ali, mas eu não sou um bom garoto. E eu vou pegar aqui mais ferro que eu achei. E o que que eu vou fazer com esse ferro? Eu não sei. Eu tenho que dar um jeito de cair ali. Mas você tá vendo que já tem uma poça da água ali? Não é poça, tem um rio. Na água eu não perco vida. Isso eu sei de propósito mesmo. Nunca joguei isso aqui mesmo. Então eu acho, né, que tem a ver com aquilo lá. Se eu conseguir pular ali, eu vou acabar não perdendo tanta vida. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Não tem uma crafting table, alguma coisa? O que que eu faço com esse pedaço de iron? Será que é forma de pontuação também? Não dá pra fazer item. Flint não dá pra fazer, não tem crafting table, então dá pra fazer uma picareta, água do gênero é difícil, hein? Algo do gênero. Tem diamante, tem flint, o que eu faço com flint? Não, eu não sei o que eu faço com flint nesse momento, né? E eu só tenho um, eu tenho um então pra usar. Tem que ser bem útil então. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Deixa eu pensar. Bom, deve ser desse lado que eu tenho que passar. Mas como que eu vou passar aqui? Sem. Vamos fazer um teste. Vamos lá, vamos na fé. Vamos pular. Aí, consegui. Aí, não perdi vida, ó, porque eu caí na água. Boa, consegui passar. Aí, o que que tem aqui? Não tem nada aqui, não tem nada do outro lado. Tá tudo certo. Vamos ver aqui. Nice strike. Lucky for me, it only works going down. Vamos ver. Eu não entendi muito bem essa parte. Desculpa, gente, meu inglês não é dos melhores. Ah, tá. Entendi agora. É, ele disse que ele não falou com essas palavras que eu vou usar agora, mas ele falou assim: foi fácil, teve que pular agora, eu quero ver você subir, né? É, eu não sei como que eu vou fazer para subir. O que que tem aqui no forno? Tem dois diamantes e seis penas. O que que eu faço com pena? Como que eu vou subir ali em cima? Deixa eu pensar. Tem alguns zumbi pegando fogo aí. Então a gente deve estar chegando na superfície daqui a pouco. O que que eu posso fazer agora? Será que tem alguma coisa na água aqui? Algum buraco? Uma passagem? Como que eu vou fazer para subir lá em cima? Putz, essas partes assim que você tem que pensar que quando a gente faz ao vivo é muito complicado. Ainda mais que tá com 12 minutos e 40 de vídeo, já tá, deve estar tá acabando. Quer dizer, já tá acabando, né? Deixa eu ver. Lucky for me, it only works going down. Vamos ver o que que eu posso fazer para subir ali em cima. Bom, galera, eu não sei como que eu subo lá em cima. Tem algumas coisas que a gente deixou em branco na história, né? Que a gente vai acabar descobrindo nos próximos episódios. Que seria. Quem eu sou, por que o Herobar me prendeu, onde esse lugar, entre outras questões, entre outras perguntas que a gente pode ficar criando aqui por horas, né? Que a história ainda não contou. Alguns barulhos também, que são esses? Então, galera, eu vou ficar por aqui. Então, caso que você ache que eu mereço ser redator da Games Fever, comente aí nos comentários. Se você gostou do vídeo, dê um gostei, dê um joinha. Se você gostou bastante, favorita ele, que vai ajudar muito na divulgação do vídeo. E caso você se interessou pelo meu canal, visita lá, é o Tazercraft, e se inscreve aí para ficar sempre atualizado no modo Adventure aqui. Então é isso aí, galera. Até o próximo episódio aí, se eu for escrito como redator. Falou!